catching on fire. My voice is gasoline. I'm catching on fire like you never seen. There's a fire inside and I just can't hide it. There's a fire inside and I just can't fight it. Ooh. You know I'm coming for you. There's a feeling inside, let it take it over. Past is in the past, wipe it off my shoulder. Ooh. You know I'm coming for you. Safety car vem andando lentamente para alinhar todo o pelotão para a gente partir para a largada dessa décima etapa. Quem vai puxar a fila é Guilherme Salas, a primeira pole dele na temporada vai largar na frente do pelotão. A luz vermelha lá na frente está acesa. Ó. Ali na sua tela também já está acesa a luz vermelha. Turma muito espalhada. E a partir de agora a luz vermelha vai se apagar. Não, não apagou não, meu amigo. Tá todo mundo muito espalhado. Não apagou, não temos largada, hein? Os carros de serviço lá atrás estão com os limpadores de para-brisa ligados. Não temos largada, pelo menos a luz vermelha não apagou. Não temos largada, nada disso tá valendo. Olha só, a luz vermelha tá lá acesa. A gente já teve o Zonto eles ali vindo. Eles estavam muito acima da velocidade de largada, que é 80 por hora, neste momento. Eu acho que o safety saiu muito rápido na primeira. Ou foi impressão minha, mas... Mas é o ponto de saída dele ali na agulha, né? Mas o que importa é que vai ter largada agora, vambora! Vamos ficar de olho. Aí vem de novo. Giro dos motores já vai subindo. Guilherme Salas vem puxando a fila. A luz vermelha vai se apagar. E a partir de agora é pé para baixo, velocidade para cima. Você acelera junto com a gente aqui na Stock Car Pro Series. Está aberta a décima etapa da temporada 2021. A largada já é boa do Guilherme Salas, mas dá uma esparramadinha aqui na curva 1. O Zonta já tenta colocar por dentro, não acha o espaço ainda. E aí o Salas mantém a liderança, faz uma boa largada. Ele que vem com seu carro todinho ali, com detalhes em rosa, inclusive nos aros das rodas, né? Para lembrar do Outubro Rosa. Sempre o trabalho importante aí de conscientização contra o câncer de mama, campanha do Outubro Rosa. E atrás o bicho tá pegando. Ricardinho Maurício já vem ali na frente. Lá atrás a coisa tá pegando também. Olha aí, Tony Canaan, Suzuki, Atila Abreu, todo mundo ali atrás emboladíssimo nessa primeira volta. Cinco primeiros vieram com o dedão no push. Olha o Rubinho aí, vindo pela linha de dentro. O Atila tenta ali o ataque com o push. O Rubinho defende. Tenta complicar a tangência do Atila, dá o lado de fora pra ele. Com isso, o Matias Rossi vem no mergulho também, vem com o push acionado. Aí na força do motor, na força do push, o Atila vai pra fazer a ultrapassagem. Em cima ali do Rubinho Barrichello. Tá aí, ó, informação na sua tela do drive-thru. Por queima de largada para o Felipe Massa. Tá ali o Massa, tá ali, na quarta fila ali, ó. Luz tá acesa ainda, ele tirou pro lado. Queimou, queimou legal. Tirou pra esquerda por milésimos. Queima a largada, o Felipe Massa, infelizmente pra ele, ó. Por essa imagem de trás fica bem claro lá pra gente. E foi antes da luz apagar também. Tem exatamente. Essa, dois agravantes. Olha, ninguém desse time da frente tem push pra utilizar nessa volta. Com isso vem lá de trás, olha como vem o Marcos Gomes, coloca por dentro, não deu chance de defesa ali pro Pedro Cardoso, vai segurar agora. Bela ultrapassagem do Marcos, toma o totó ali do Pedro Cardoso, eles ficam lado a lado na pista. Rapaz, vai abrir janela de boxe, hein? Era isso que eu tava esperando, olha o Julinho. Júlio Campos mete o dedão no push e coloca por dentro pra cima de Gabriel Casagrande pra ganhar posição ali. O Júlio Campos vem pra ser o sexto colocado da prova. E ele entra na alça de mira do Daniel Serra, disputa de líderes. É, os dois primeiros colocados do campeonato vão juntos. E o Serra segura um pouco ali o Ricardinho. É, o Casagrande precisa reagir, ele precisa botar alguém entre ele e o Daniel Serra. Ih, olha o toque entre eles. Mas vai e passa na marra ali o Gabriel Casagrande. É. Com isso, o Serra também tenta ir pra cima do Julinho. Mas também correndo riscos desnecessários, porque numa dessa acerta a suspensão, quebra, desalinha, ele perde a liderança também. E aí, ó, chegou na curva da mata ali, já ficou por fora, já perde a posição de novo pro Julinho. Julinho esparrama na curva do museu. Vão ficar lado a lado na reta oposta. Que disputa sensacional. Vem ali o bate-bate daqui, bate dali. Bate porta da Stock Car. Agora e o Casagrande coloca por dentro pro saca-rolha. O Julinho errou. Vem por fora, é passeio no jardim, sobe na zebra, tem o toque de novo. O Julinho fica na frente do Gabriel Casagrande, vai se mantendo ali o Júlio Campos na quinta posição. Não foi uma manobra legal.
E agora o Daniel Serra tem push, né? Ele não usou. E aí os dois vêm pra box junto, ó. Todo mundo entrou pra box. Com isso o Ricardinho vai passar na frente de todo mundo. Talvez o grande pulo do gato, hein? Vamos ficar de olho, porque o Júlio Campos tá entrando, o Gabriel Casagrande tá entrando. Tchau, Camilo, que tem que fazer a parada. As marcas da batalha no carro do Gabriel. Ah, você viu a porta já meio abrindo. Marquinha de pneu. Ele só trocou o pneu. Olha, a melhor parada até agora é do Gabriel Casagrande, 21.8, seguido da parada do Atila Abreu de 21.9. Foram as duas paradas mais rápidas até o momento. Aí o líder, Guilherme Salas. Vai passar? Será? Olha lá no box, o Salas sai. Olha o que acontece aí, ó. O Zonta sai, que sai coladíssimo na traseira ali do carro do Guilherme Salas. Tá aí, ó. E olha o Zonta pra cima do Guilherme Salas. O Salas vem pela linha de dentro, o Zonta vem com o push. O Salas fecha tudo que dá ali, vai beirando a zebra. Pra não dar chance, o Zonta vai tentar por fora. Na curva 2, já não dá mais pra ele, já não tem mais o push. Que defesa do Guilherme Salas, meu amigo. Vamos ficar de olho, tá aí, ó, Ricardinho Maurício, partindo pro ataque pra cima do Gabriel Casagrande na entrada da reta aqui do Velocitar. Já colocou de lado o Ricardinho, veio acelerando o Casagrande, não mexeu pra tentar a defesa, e o Ricardinho Maurício ganha a posição do Gabriel Casagrande. Tá aí de carona com o Casagrande, pra você ver com a gente. E nessa parada agora eles podem parar, trocar os quatro pneus, pode encher o tanque. Deixar o carro... Fica à vontade. Praticamente zero para a segunda corrida. Alan Kodair na oposta já coloca para cima do Thiago Camilo para ganhar a posição ali. O Alan Kodair vem para ser o sexto colocado. Última curva para Guilherme Salas. Aí vem ele pela reta. Guilherme Salas para chamar o Macineiro, para aumentar a estante, para colocar o troféu de vencedor da corrida 1 da Stock Car aqui no Velocitar. Para a festa da equipe KTF, Guilherme Salas, a segunda vitória dele na história da Stock Car, a primeira na temporada de 2021. Aí o César Ramos já aparecendo aí para receber a premiação de terceiro colocado. E a gente vai agora para a premiação do segundo colocado nessa corrida 1, que é o Ricardo Zonta. Aí toda a vibração, a celebração do Guilherme Salas, a primeira vitória dele na temporada, né, Pingo? Tem que comemorar bastante mesmo, né? Opa, tem que comemorar sim. Foi uma vitória com classe, fez uma excelente classificação e soube manter a colocação na corrida inteira, segurou muito bem. E aí tá a inversão dinâmica do grid, né? Guilherme Salas de primeiro vem para décimo, o Casagrande de décimo vai para primeiro, e aí as trocas vão acontecendo para a gente ter a nova formação do grid, que vai ter, portanto, Gabriel Casagrande, Ricardinho Maurício na primeira fila, Thiago Camilo e Gaetano de Mauro na segunda, Alan Kodair e Daniel Serra na terceira fila, Diego Nunes e César Ramos na fila 4, fila 5 para Ricardo Zonta e Guilherme Salas na inversão. Aí vem eles, a partir de agora, o pé vai para baixo, a velocidade vai para cima e a gente acelera juntos com a Stock Car. A corrida 2 está começando aqui no Velocitar e já tem mergulhão ali do Thiago Camilo. Olha o Gaetano por fora! Tentou ali, agora vira por dentro na curva 1. Que largada é essa de Gaetano de Mauro? Vem para ser o segundo colocado. De quarto para segundo, sensacional Gaetano de Mauro. E aí já tem rosco, César Ramos envolvido. Olha o desviada que deu ali, o Atila se enrosca lá com o Tuca. Olha o que está acontecendo ali. Tem três carros enroscados, opa, não vai acabar batida bem. Batida feia. Lapena, Atila, eles fizeram um tri-wide, mas todos se tocando, todos se rasgando os carros ali. E o Atila já sai no prejuízo, a suspensão traseira já foi embora. Olha o carro do Atila Abreu, como é que tá, meu amigo. Esse tomou pancada por todos ele os ficou lados. No meio do sanduíche ali. O caos começa aí, ó. Aí... Pedro Cardoso é o primeiro caos. Só que agora na frente, ali que tá o caos. Aqui no, na ponta, ó. O Ricardinho passa. Olha lá. Kaká, Lapena e Atila. Virou um sanduíche aí, ó. Mas e o depois Kaká queria, o Ricardinho... O Kaká queria ir por onde? Exatamente. Sobrou por onde que ele depois. Queria passar? Exatamente. E aí o Atila... também veio e ficou exprimido pelo Ricardinho. O Ricardinho não foi com o Gaetano. O Ricardinho foi com o Atila. Aí vai mostrar bem pra gente. Os quatro vão sair aqui, ó. O Atila já... O Tuca o César também, já ficou fundo, lá, ó. Tuca no fundo. É, o Tuca só freou lá, né? E aqui vem, ó. É aqui que tá o pepino todo, ó. Sobrou pra Ricardinho, sobrou pra Atila, sobrou pra Lapena e sobrou pra Cacá Bueno. Cacá quis passar no a forceps, né? Ali naquele setor.
Não sei se isso merece algum tipo de advertência ou puxão de orelha. A gente vai com o nosso drone aí só acompanhando para você sentir o ritmo dos carros. Olha que imagem bacana na sua tela com o drone da Stock. Já vai ditando o ritmo, Gabriel Casagrande. É green, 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 green. A partir de agora a gente acelera juntos. Pé pra baixo, larga bem ali o Casagrande. Mantém a primeira posição, quando aí vai pra cima do Gaetano. Gaetano defende e fecha a porta pra ele. Mantém a segunda posição. O Alan Kodair insiste no ataque. Thiago Camilo mantém ali a quarta posição. O Guilherme Salas tá ali, ó. Atrás do Thiago Camilo. Traz com ele o Daniel Serra. A gente puxa aqui a primeira volta válida da prova, né? Pois é. Então, logicamente, é a melhor volta. Olha o Kaká já atacando ali o Frigoto. Tony fica por fora. Felipe Massa vai pra cima dele. Dá um chega pra lá. Felipe Massa ganha a posição do Tony Canaan. E traz junto ali o Felipe Lapena. O que tem de imagem recuperada ali? Olha onde foi. Passeio no jardim do Tuca Antoniazzi. E olha o que rola aí também com o Bruno Batista. Mais um passeio no jardim, no mesmo ponto, hein? Ah, suspensão traseira tá quebrada. Já foi, esquece. Aí já foi, Bruno Batista. Pode parar. Tem safety car de novo, hein? Safety car de novo. Porque ficou parado o Bruno Batista em um ponto perigosíssimo. Sei se vai dar tempo do safety. Vamos ver, ó, tá aí o Rodrigo Santos habilidosíssimo ali no safety car. Te falar que o povo, todo mundo botou puxa agora, deve estar xingando muito. Ih, rapaz, olha o Chris Han aí convidando você para dar uma voltinha ali, ó. Já abriu a porta para você entrar no carro. Partindo para a largada, colocando o pé para baixo. A partir de agora é green, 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 green. Já tem bandeira verde, já pode colocar o pé para baixo. A velocidade para cima. Passa ali o Gabriel Casagrande, passa Gaetano de Mauro em segundo, Kodair em terceiro, Thiago em quarto, Salas em quinto, Daniel Serra em sexto, Diego Nunes em sétimo, Zonta em oitavo, Navarro é o nono, Forest é o décimo, Pedro Cardoso o décimo primeiro, Marcos Gomes o décimo segundo, não, Suzuki vem aí, ó, pra fazer a ultrapassagem ali, o Rafa Suzuki. O único piloto que completou todas as corridas da temporada 2021. Nosso drone vai acompanhando aí o Gaetano de Mauro. Não abasteceu. É, o obrigatório é a troca de um pneu, né? Quem faz a melhor administração do combustível, que leve a melhor aí, merece esse mérito. E o Kodair voando baixo ali na segunda posição, tentando o máximo possível uma melhor posição, porque chegar no Casagrande tá difícil. Momento chave, hein? Momento decisivo, eu diria. Olha quem tá em segundo, Daniel Serra. Vamos ficar de olho onde ele sai. Vem pra mim, ficar de olho onde ele sai. Thiago Camilo passa na frente do Casagrande. Já tem parada o Thiago Camilo, hein? Navarro chega por ali, quase toca com o Zonta. Gaetano também vem. Aparentemente não se deu bem com a parada de boxe o Gaetano de Mauro. Vamos ficar de olho. Se deu bem o Dani Serra. Saiu atrás do Casagrande. Passa o Diego Nunes, passa o Suzuki. E lá atrás vem o Lapena pra fazer ultrapassagem pra cima do Matias Rossi. Passou e esparramou ali o Lapena, eles vão ficar lado a lado para a curva 2. O Matias está por dentro. Teoricamente tem a preferência aí o Matias. Esparrama ali o Felipe Lapena, mas sai mais forte. Sai para ficar na frente. O Felipe Lapena ganha a posição do Matias Rossi. Vem para ser o 17º colocado. Vamos ver se ele vai pôr o push. Vamos ver como é que vai ser a guerra de push entre os dois líderes do campeonato. Colou aí Daniel Serra. Vai para cima do Casagrande. Um é o líder, outro é o vice-líder do campeonato. Serra vai para cima. Vai pintar a luzinha verde para ele, será? Casagrande vem aqui, vem para a tangência. Serra não usa o push, não. Kodair ali atrás está com push acionado. Navarro também. E é isso que a gente tem agora na pista. Thiago líder. Gabriel Casagrande em segundo. Serra em terceiro. E olha aí o Suzuki com o Kaká Bueno. Suzuki é o 12º. O Kaká é o 13º. O Kaká vai tentando ganhar a posição. E ganha. Vem para ser o 12º colocado, Kaká Bueno. E vem Kodair, ó. Já vem mais por dentro. Usa o push, o Casagrande para escapar. Kodair usa o push para atacar. Navarro também vem. E aí o Kodair já tá na frente do Daniel Serra. Já passa, já ganha a posição. Alan Kodair vem para ser o 3º colocado. E olha o Navarro. Vai para cima do Serra também. Será que pega essa aí? Pega essa aí sim. Denis Navarro já faz a ultrapassagem também. Sobe ali para a 4ª posição. Prejuízo para Daniel Serra nessa passagem aqui, hein? Casagrande dá adeus e agradece. Agora o Dani vem de push. É, vai pro ataque agora. O Daniel Serra com o push fica pelo lado de fora da pista. O Navarro protege, vai esticando, vai tentando impedir
a tangência do Daniel Serra, mas ele coloca o carro para frente. Vem para reassumir ali a quarta posição o Daniel Serra. E Beto Monteiro, tem fogo no carro do Beto, é isso? Tem fogo no carro do Beto, sim. Tem fogo no carro do Beto, é a última volta. Saiu ali do carro o Beto. Deve ter respirado um pouquinho de fumaça. Apaga, rapaziada. Aê, rapaziada do Resgate Sempre Eficiente, já vai chegando ali para apagar o incêndio no carro do Beto Monteiro. É de pegar fogo a Stock Car 2021. E olha o Alan Kodaê para cima do Gabriel Casagrande. Os dois com o push. Gastando tudo que pode ter ali de push nessa última volta. Para garantir a segunda posição, Gabriel Casagrande. O Navarro vai tentar um ataque ainda por cima do Serra. O Thiago Camilo já vem para fazer a última curva para a esquerda. E já tem bandeira amarela ali. Por causa do carro do Beto. Não tem mais troca de posição, não. Última curva para a direita agora para Thiago Camilo. Ele vem entrando pela reta aqui do Velocitar. Já pode chamar o Macineiro. Já pode aumentar a estante. Que o troféu da Corrida 2 é seu, Thiago Camilo. Ele garante vitória na Stock Car. Aqui no Velocitar, simplesmente a 35ª vitória na carreira de Thiago Camilo. Para fazer a festa aí com a galera da Ipiranga Racing. Para somar pontos importantíssimos no campeonato, mas quem soma ponto mesmo é esse cara aí, ó. Thiago Camilo já tem duas na temporada, com essa é a terceira. É verdade, vitória do Thiago Camilo na temporada. Troféu Claro 5G, Man of the Race. Guilherme Salas, o maior pontuador da etapa. Ele costuma botar sempre segurança no troféu, dormir com os troféus. Ele vai botar os troféus na cama e vai dormir no chão. Guilherme Salas levando mais um para casa. Ele só não fez o Grand Chelem, que é liderar todas as voltas, fazer a pole, a melhor volta e vencer, por causa da parada obrigatória nos boxes. Alan Kodaê, terceiro pódio do Alan Kodaê nessa temporada. Casagrande recebendo aí. Vai para receber o troféu de segundo e se mantendo na liderança do campeonato, né? Thiago Camilo, terceira dele nessa temporada, 35ª dele na carreira. Olha como tá a pontuação. 309 para Gabriel Casagrande, Daniel Serra com 296, são 13 pontos a vantagem, portanto. Rubens Barrichello e Ricardo Zonta com 251 empatados, Ricardinho Maurício tem 243. César Ramos com 240, o Thiago Camilo tem 236, Atila Abreu 213, Alan Kodaê com 204, Diego Nunes com 194. São os 10 melhores na classificação do campeonato. Obrigado pela sua audiência. Seguimos acelerando juntos.